pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim responder aqui uma tag, que é a tag Perguntas para Iniciantes no YouTube. Mas antes, eu já queria falar para vocês que quarta-feira, essa semana, na quarta-feira, nós não tivemos vídeo aqui no canal. Como vocês sabem, a gente tem dois vídeos por semana, um na quarta e outro na sexta. Mas essa quarta-feira não teve como eu postar, porque eu não tive tempo. Gente, essa semana pra mim foi muito corrida. Eu tive que resolver alguns problemas pessoais, então por conta disso não teve como eu gravar. E eu tive problemas também com a internet. Então juntou uma coisa e outra e eu não consegui postar vídeos quarta-feira, tá? Mas estamos aqui na sexta-feira com vídeo no canal. E na próxima semana teremos vídeo normal também, quarta e sexta. Foi só essa quarta mesmo que eu não consegui. Tá? Mas vamos continuar aí daqui pra frente com a programação normal aqui do canal. Então essa tag, gente, eu peguei ela no site Perguntas para Tags. Eu vou deixar o link aqui no box de informações desse site pra você que tem canal no YouTube poder responder, gente. Eu achei esse site procurando tags na internet e assim, eu achei muito legal porque lá tem tag de tudo quanto é coisa que você imaginar, que você procurar. Lá tem perguntas pra você responder no seu canal. Eu achei bem interessante. Então você que tem canal, pode entrar lá que vale a pena, tá? Então eu vou olhar aqui no meu notebook as perguntas, vou deixar ele aqui na frente. E são 12 perguntas, essa tag. Eu achei ela interessante de responder porque eu me considero sim uma iniciante no YouTube, mesmo que meu canal já tenha 4 anos, mas eu me considero iniciante porque assim, antes eu não publicava tantos vídeos aqui no canal, eu não tinha uma programação, eu não me dedicava tanto, eu postava assim uma vez por semana, às vezes uma vez por mês, às vezes eu passava 2 meses sem postar. E foi no começo desse ano que eu decidi parar com isso e ter uma programação certa, me dedicar de verdade ao canal. E aí, por conta disso, eu me considero sim uma iniciante, então tenho bastante tempo de canal, mas é só agora que eu vim me dedicar de verdade, então, e tô amando, assim, tô achando bem legal. E por isso que eu resolvi responder essas perguntas. Primeira pergunta. O que te levou a gravar vídeos? Então, eu morei um tempo sozinha, há mais ou menos 4 anos atrás, né, que é o tempo do canal. Eu morava sozinha porque eu tava no último ano da faculdade, e aí meus pais tiveram que mudar, e eu não tinha como mudar porque eu queria terminar a faculdade, então eu fiquei morando sozinha. E aí eu comecei a assistir vídeos no YouTube, eu não sei bem como que eu encontrei esses vídeos dessas meninas, mas eu comecei a assistir vídeos de youtubers, e eu não conhecia esse mundo de gravar vídeos, e foi tudo muito novo pra mim, e eu achei muito interessante. Então eu começava a assistir um, aí procurava o outro, aí o próprio YouTube já sugeria outros pra mim, eu já ia assistindo, então eu passava às vezes o dia assistindo esses vídeos das meninas que tem canais aqui no YouTube, e eu achava muito interessante. Então eu pensei, quando eu terminar a faculdade, que eu voltar lá pra casa dos meus pais, eu vou começar a gravar vídeos também. Porque eu achei tão interessante que eu tive vontade de fazer também. Eu falei, vou fazer um canal e vou gravar. E aí, quando eu criei meu canal, eu lembro que eu fiquei tão empolgada que eu comecei a gravar vídeos todos os dias. Eu gravava todos os dias e postava todo dia um vídeo novo no canal. Só que eu tinha muita vergonha de divulgar, né? Então eu publicava o vídeo no YouTube, no canal, e eu não divulgava em lugar nenhum, sabe? Só eu praticamente que sabia. Eu ficava com vergonha. Aí foi meu irmão que falou, pra mim, vai, não adianta tu ficar publicando vídeo aí no canal e não mostrar pras pessoas. Aí depois que eu tive mais ou menos uma certa quantidade de vídeos que eu resolvi divulgar, e eu publiquei no meu Facebook, assim, com muita vergonha. Aí publiquei e as pessoas começaram a gostar, enfim. Mas foi dessa forma que eu resolvi criar, foi assistindo outros canais. E eu gostei muito, achei muito interessante e quis fazer o meu também. Segunda pergunta. Você acha a sua câmera boa? Qual a marca? Bom, primeiro eu vou falar a marca, eu vou deixar uma foto dela aqui pra vocês verem como que é a minha câmera. Mas a minha câmera é a Canon SX520HS. Acho que é assim que fala, eu não entendo muito dessas coisas. Mas minha câmera é essa daí, não é a que eu uso desde o início do canal. A que eu usava antes era uma pequenininha mesmo de tirar fotos e a qualidade não era tão boa. E aí nós compramos essa, eu e meu esposo compramos essa câmera. E assim, eu gosto muito dela, ela tem uma qualidade boa. E eu gosto sim, aqui tá perguntando se eu acho minha câmera boa. Acho sim minha câmera boa, eu gosto. No momento, não penso em comprar outra. Penso sim, futuramente, ter uma outra câmera. Porque a minha câmera, ela não tem aquele visor que a gente se vê. Então eu quero uma sim, porque às vezes você quer se ver, pra ver se você tá enquadrada direitinho na imagem. E também que tem uma qualidade melhor de imagem.
Mas eu gosto muito dessa e acho que eu vou usar ela por muito tempo. Acho que no momento que eu penso em investir aqui pro canal é em iluminação. Porque assim, geralmente eu gravo meus vídeos durante o dia, então não, a iluminação do dia já ajuda. Mas às vezes eu não consigo gravar durante o dia, então eu tenho que gravar à noite. E à noite é mais complicado, porque a iluminação aqui da minha casa não é tão boa. Então eu tendo uma iluminação, fica mais fácil, o vídeo fica mais iluminado, mais claro, a imagem fica melhor. Então eu acho que no momento que eu pensei em investir é nisso e não tanto em câmera. Eu acho que câmera dá pra continuar em um bom tempo. Terceira pergunta. Há quanto tempo você tem o canal? Então, como eu falei no início pra vocês, tem 4 anos que eu tenho o canal. Na verdade, eu vou fazer 4 anos no próximo mês, 4 anos de canal. Quarta pergunta: você teve alguém de inspiração, pessoa específica de inspiração para eu poder gravar vídeos? Eu não tive uma pessoa específica, mas assim, eu assistia muitos canais, então teve muitas pessoas que eu assistia que eu achava legal. Então, assim, por exemplo, Tassiele Alcolea, a Nina Secrets, Evelyn Regley, Fabiola Mello. Então, assim, teve muitas pessoas que eu assisti que me fizeram ter vontade de gravar vídeos também. Então, não teve uma específica. Pergunta de número 5. Você gosta da sua aparência nos vídeos? Bom, no começo, assim, nos primeiros vídeos, eu achava mais estranho me ver no vídeo. Assim, eu que edito os meus vídeos, né? Então eu me vi ali, eu achava um pouco estranho e tal. Hoje já me acostumei mais. Mas é legal quando você se vê assim, porque você começa a perceber certas coisas que você não sabia que você fazia. Então eu percebi, assistindo os meus vídeos na hora de editar, que eu gesticulo muito. Eu não sabia que eu gesticulava tanto. Não sei se isso é mal de professor, porque eu tenho pedagogia, pra quem não sabe, eu sou professora. Então não sei se isso é mal de professor que gesticula demais. Então eu comecei a perceber isso nos vídeos. Então é legal isso, você perceber certas coisas que você não sabia que você fazia. Mas assim, eu acho normal minha aparência nos vídeos, assim, eu já me acostumei. Eu estranhava mais mesmo no início. Pergunta de número 6. O que sua família e amigos acham de você gravar vídeos? A minha família, eu sempre tive muito apoio. Eles sempre acharam muito legal. Eu já vi meninas falando em vídeos que a família às vezes achava engraçado, ria, ou elas tinham vergonha de contar pra família. Mas assim, desde o início minha família sempre soube que eu gravava vídeos no YouTube e eles sempre gostaram muito. Inclusive, tinha dias que eu não tava muito animada de gravar, não tava bem e tal. E aí era meu irmão, minha mãe, quando eu morava com eles ainda, quando eu não era casada, eles que ficavam falando: grava vídeo, vai lá gravar vídeo, tu tá esquecendo o canal, tem que gravar e tal. Então eles que me estimulavam a gravar. E hoje eu tô casada, né? Pra quem não sabe, eu sou casada. E aí, meu esposo também sempre me incentivou muito. Ele sempre gostou do meu canal, desde quando a gente namorava. Meus amigos também me apoiam. Eles sempre falam: ah, eu assisti seu vídeo e tal, achei bem legal. Então, eu nunca tive problema com relação a isso. Minha família e meus amigos sempre apoiaram e sempre gostaram muito. Bom, gente, já vou pra sétima pergunta. Mas antes, eu já quero pedir pra você que não é inscrito no canal poder se inscrever aqui, tá? Se inscreve e clica no sininho aí para você receber a notificação toda vez que tiver vídeos novos aqui no canal. E você que já é inscrito, ó, clique em gostei, compartilha, comenta, deixe seu comentário aí que eu sempre respondo todos os comentários aqui do canal. Então vamos à pergunta de número 7. Qual editor você usa? Eu já usei muitos editores de vídeo, já mudei várias vezes. E o que eu tô usando atualmente, eu não sei falar muito bem o nome, mas eu vou colocar aqui embaixo pra vocês. Se eu não me engano, é o Wondershare Filmora. É esse o editor de vídeo que eu uso. Pergunta de número 8. Você está sabendo lidar com as críticas? Eu nunca recebi uma crítica assim muito pesada, vamos dizer assim. Já recebi sim pessoas que falam. É a chamada crítica construtiva, né? Que fala assim: ah, a iluminação não tá tão boa. Ai, tenta gravar dessa forma pra ver se fica melhor. Grava mais vídeos sobre isso, que ficou legal e tal. Geralmente essas coisas que eu recebo aqui e eu gosto, porque isso me ajuda a melhorar o conteúdo, a programação aqui do canal. Mas críticas assim bem pesadas, eu nunca recebi. E se eu recebi, eu acho, eu não me lembro assim muito, mas se eu recebi foram bem poucas. Então assim, como que eu lido com elas? É assim, eu fico chateada, sim, eu fico chateada. Mas eu fico assim chateada porque às vezes tem pessoas que não te conhecem, não sabem da sua história, caiu no canal de paraquedas, não sabe bem quem você é e comentam algo que
Essa é a necessidade, né? Então a única coisa que eu faço, gente, é excluir. Eu não deixo esse comentário. E não é porque eu queira deixar comentários só positivos aqui nos meus vídeos, não é isso. É porque se vem pessoa com falta de respeito comigo, não tem porquê de eu deixar o comentário dessa pessoa. Porque eu acho assim, você comentar, você dar um toque pra ajudar a pessoa a melhorar é uma coisa. Agora você simplesmente criticar e, enfim, ser desrespeitoso com a pessoa, não tem o porquê de eu deixar esse tipo de comentário. Então eu simplesmente deleto, tá? Mas é chato, né? Mas graças a Deus eu não tenho problemas assim com isso. É muito difícil ter algum tipo de comentário desse nível assim. Mas quando acontece é dessa forma que eu ajo. Gente, eu tô com a Sofia aqui do lado, tá? Ela tá bem aqui embaixo no balançadorzinho aqui dela. E de vez em quando ela tá fazendo os barulhinhos, tá? Mas eu espero que não esteja atrapalhando no vídeo. Ela tá bem aqui pertinho de mim, por isso que eu acho que vocês estão ouvindo aí ela resmungando alguma coisinha aí. Pergunta de número 9. Que tipo de conteúdo há em seu canal? Eu nunca quis fazer um canal de um conteúdo específico. Por exemplo, vou fazer um canal só de receitas. Não, vou fazer um canal só de receitas caseiras para o cabelo. Não, eu sempre quis colocar coisas que eu gosto. Que eu gosto de fazer em mim, como por exemplo, as receitinhas caseiras que eu posto aqui. Todas eu faço em mim mesma. Então, eu gosto do resultado, eu vou e compartilho com vocês, para vocês também fazerem. Receitas que eu geralmente cozinho aqui em casa, faço para o meu marido, faço para mim, faço para minha família, que eu gostei, minha família gostou, eu pego lá, vou compartilhar com o pessoal no canal para eles fazerem também. E outras coisas mais que eu coloco aqui. Então, assim, por isso do nome Cantinho da Nara. Porque, assim, é o meu cantinho, é um lugar que eu quero colocar aquilo que eu gosto, que eu quero compartilhar com vocês. Então, é o nosso cantinho. Então, nesse cantinho vai ter de tudo um pouco. Vai ter receita caseira? Vai ter receita caseira. Vai ter culinária? Vai ter culinária. Vai ter assunto sobre maternidade? Vai ter assunto sobre maternidade. Então vai ter dicas, vai ter, enfim. Mas o intuito aqui do canal mesmo é publicar aquilo que eu gosto e que eu quero compartilhar com vocês. Então assim, não há um conteúdo específico, uma coisa só específica aqui no canal. Tem várias coisinhas que eu quero compartilhar com vocês. Pergunta de número 10. O que você sente ao ler comentários nos vídeos? Ah, eu acho muito legal. Gente, é muito legal você publicar um vídeo e você receber um comentário. Ai, adorei o vídeo. Ah, você me ajudou muito com essa receita, quando eu coloco receitas culinárias. Tava precisando aprender a fazer isso e tal. Porque dá trabalho, gente, você fazer um vídeo. Porque às vezes as pessoas pensam que é muito fácil e não é. Principalmente de receita, você tem que filmar ali os ingredientes, depois você tem que filmar o passo a passo como que você faz, depois você tem que filmar falando, explicando como fazer, depois você tem que colocar tudo no computador e editar, e a edição demora um pouco, e aí você vai carregar pro YouTube, às vezes tem problema com a internet, que a internet tá lenta, o vídeo atrasa, e você publicar e receber depois um comentário positivo, falando bem, que gostou do conteúdo que você publicou, é muito legal. Fora que você tem, antes de tudo, que pensar num conteúdo bacana pra publicar no canal. Então é muito bom receber esses comentários, isso deixa a gente mais animada pra gravar vídeos, dá um estímulo maior na gente. Então eu amo receber comentários aqui no canal. Pergunta de número 11, a penúltima pergunta. Você está gostando da repercussão do seu canal? Gente, eu tô amando. Como eu falei, no começo eu não me dedicava tanto. Depois que eu coloquei na cabeça de me dedicar de verdade ao canal, eu senti assim, ele crescendo muito assim e tendo um reconhecimento. Muitas pessoas estão conhecendo meu canal. Às vezes eu encontro alguém e falo, ah, eu vi seu vídeo, eu vi lá e tal, não sei o que, fiz o que você ensinou. Então eu gosto muito disso, acho isso muito legal. É a mesma coisa da resposta anterior com relação aos comentários. É o reconhecimento daquilo que você fez. Então eu acho muito legal isso. Já passamos dos 4 mil inscritos, então eu tô muito feliz. Eu vejo que ele tá crescendo cada dia mais. E é isso, eu amo muito essa repercussão toda do canal. E a última pergunta é a seguinte. Deixe um recado para quem está começando. Bom, quem sou eu para deixar um recado, uma dica pra quem tá começando, porque eu também tô começando. Mas se serve a minha dica pra você, o que eu queria dizer é o seguinte, não desiste. Como eu falei, dá um pouquinho de trabalho sim pra publicar vídeo, assim, ainda mais que você publica 2 por semana, 3 por semana. É complicado, ainda mais na minha situação, que eu falo, eu sou mãe, então eu tenho uma casa pra cuidar, eu tenho um bebezinho de 4 meses pra cuidar, tenho um marido, enfim, tenho mil uma coisa pra fazer, tem coisas na igreja pra fazer também, então é correria. Então qualquer coisinha dá vontade de você querer desistir, de deixar desestimulado,
Mas não fica assim, sabe? Lute, se você gosta de gravar vídeo, vai atrás, não liga pros comentários, se alguém reclamar, se alguém falar mal de você, não liga não. Faz os seus vídeos e não se preocupa com isso, tá? Então o recado que eu deixo pra você é não desista. Se é o que você ama fazer, não desista, tá bom? Porque só você sabe do seu sonho. E você que tem que realizar ele, você que tem que viver ele. Gente, eu acabei pulando uma pergunta aqui. Mas é a pergunta se eu ganho dinheiro no YouTube, se eu já ganhei algum dinheiro com o YouTube. E assim, já ganhei sim dinheiro no YouTube, mas não é todos os meses que eu ganho, não, viu, gente? É, às vezes as pessoas têm um certo. Se enganam. Às vezes as pessoas se enganam com o YouTube, acham que é só você publicar vídeos, pronto, no outro dia você está ganhando muito dinheiro. Não é assim. Tem um valor lá mínimo para você juntar para você poder retirar. E esse valor às vezes demora 3, 4 meses, dependendo como tá o seu trabalho aí no canal. Por isso que geralmente as pessoas que gravam vídeos pedem para você se inscrever, para você compartilhar, para você curtir, pra você comentar, porque tudo isso ajuda o canal a ser divulgado, o canal a crescer e ajuda também a pessoa a ganhar um dinheirinho. Porque é um trabalho, gente. Você se dedicar a isso é um trabalho, sim. A partir do momento que você ganha algum dinheiro, é um trabalho. Se torna um trabalho. Não é uma coisa assim que no momento dá pra me viver só com isso. Se eu fosse viver só de YouTube, não daria. Por enquanto, não dá. Então, assim, eu não recebo todo mês. E o valor que eu recebo não é essas coisas todas, assim. Então, sim, já recebi dinheiro pelo YouTube, mas não é um valor que dá pra mim viver ainda. Bom, gente, então as perguntas da tag foram essas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu achei bem legal de responder, achei bem interessante as perguntas. E já queria pedir novamente para vocês se inscreverem no canal, você que não é inscrito, curte, você que gostou desse vídeo aí, compartilha, comenta. O link do site, mais uma vez, eu falei no início, mas o link do site está aqui no bloco de informações para você conhecer as outras tags que eles têm e poder responder também aí no seu canal, tá bom? Me segue lá no Instagram, @nara_oli. O link também está no bloco de informações. Curte lá nossa página no Facebook. E até a próxima semana, na quarta-feira, com mais um vídeo aqui no canal. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!